Olha a gente de volta aqui no Expressão pela nossa Peripê TV. Deixa eu mostrar mais uma vez aqui, vai estar aqui no programa da semana que vem. Sonhos e Realidade, do amigo Luiz Passos. Luiz Passos, olha aqui. O lançamento vai ser dia 28 de maio lá no Museu da Gente Sergipana. Tá assim, para pegar luz aí, legal. Só em realidade tem conto, poesia, um monte de história aqui. O Luiz Passo é um garoto realmente... Olha ele aqui. Ah, se eu mostrar aqui nessa foto, acho que é necessária. Ele aqui vendendo amendoim. Com o cesto na cabeça. Pegou? Vai pegar. Ele aqui. Ele é Luiz Passos, vendedor de amendoim cozido. E é um dos responsáveis por transformar o amendoim cozido em patrimônio imaterial do estado de Sergipe. Ele vai estar aqui, desculpe, para contar um pouco dessa história. Isso é bonito, não é não, Alane? Me conta que história é essa, depois da Bienal de Itabaiana, de tanto tempo se resolveram fazer a Bienal de Aracaju? Sim. Coisa boa, né? Eu cobrei tanto desse moço aqui, a nossa Bienal aqui, não é verdade? Dele, do meu xará, Pascoal também, que também era outro grande guerreiro na literatura, nas artes, na nossa história. Apesar de não ser... Já é sergipano, né? Ah, é. Já é sergipano. Não é mais do que eu, nem de você, mas é quase. Você já deu o título de Itabaiana para ele ainda também? Ainda não. Tá na sua responsabilidade, você tem que fazer isso para lá. Vou mexer com meus pauzinhos. Lani, me conta a história. Como surgiu essa ideia da Bienal de Aracaju? Bem, primeiro, amor a Sergipe. Nós tínhamos um sonho de fazer em vídeos, alguma coisa em vídeos, e depois pensamos em democratizar espaços culturais. Né? Vimos essa necessidade de democratizar tanto para o escritor quanto para o leitor. Nós percebemos que existe essa carência de democratizar, né? de ter espaços que o público, né? Porque a gente estava até conversando com o Saracura, que tem muitos eventos literários, mas muito voltado para algumas categorias, né? Estudantil, às vezes acadêmico, mas essa parte que é democratizar para todos, a gente percebe uma escassez. Então, esse evento é para isso, né? Para ter esse contato, tanto o escritor quanto o leitor. É independente dele estar na escola, ele está na academia literária, ele pode ter acesso, ele pode ir lá, falar com o Saracura, pegar um autógrafo. Hoje temos mais de 140 escritores cadastrados, confirmados, que vão estar lá autografando. Temos 30 lançamentos de livros. Então, é aberto, né? É no shopping, fácil acesso. É assim, qual shopping? Aracaju Parque, do bairro Industrial. Ah, tá. Lindo shopping, né? Sim. Maravilha. Central, né? Então, sim, próximo do mercado. Um acesso fácil ali. Um segmento, quando você fala com relação à democratização, sim, da arte, principalmente da literatura, um segmento de Sergipe que tem crescido muito nos últimos tempos é o contador de história. Né? Saracura tem sido testemunha muito disso, sim. A Jeane Aguiar, a Cris, tem uma série de principalmente mulheres, o que é muito bom. É? Esse empoderamento feminino tá, vem nos dar uma coisa muito boa, acho que é por aí, com relação a esse segmento de contadores de história. Nós vamos ter contadores de história? Sim, lá, a Academia de Contadoras de História, a Cláudia Stocken, que ela é a presidente, ela até está nos apoiando, dando muitas orientações, muitas dicas. Vamos ter contadoras de história também, tanto pela manhã quanto pela tarde. Então, o objetivo principal, eu posso dizer assim, talvez se eu esteja errado, você, por favor, me corrija, de uma bienal, sim, é trazer as novidades do segmento, sim, mas principalmente trazer o escritor para o leitor. Sim. Né? Fazer com que ele seja amigo do leitor, né? Que o leitor conheça. Quando o leitor, às vezes, está lendo o livro, e vai assim, mas, rapaz, eu queria tanto saber esse cara que escreveu isso aqui, né? Uhum. E a Bienal serve exatamente para isso, para esse contato, para essa coisa muito, essa sinergia que pode ocorrer entre
o leitor e o escritor. Como isso vai funcionar? Como você está imaginando que isso funcione dentro da Bienal? Bem, nós temos uma praça de escritores e nessa praça eles vão... Vai ter um momento de lançamento também dos livros dele. Temos até ontem, né? Porque todos os dias temos uma média de 10 inscrições. Temos a praça de escritores, temos também um momento de lançamento e você pode chegar lá, fazer uma selfie com seu escritor, você pode bater papo com ele, vamos ter bancada, vai ter cadeira. Então você pode ficar bem à vontade, um bate-papo com um escritor que você só conhece pelo papel. É verdade. Você falou que Sarakura vai lançar mais um livro lá, porque ele lança um livro por mês. Gostaria, mas não. Todos os meus livros são lançados eternamente. Então, estou na livraria, toda semana estou na livraria, nas duas livrarias, na Caju e na outra livraria, que é a Leitura. Eu estou lá lançando livros. E aí eu estou com os tabaréus do Sítio Sarakura na mão. Os tabaréus, eu falei os meninos do Sítio Sarakura, são os tabaréus do Sítio Sarakura. Sarakura na mão. E como que fosse um lançamento, como fosse o último livro que saiu. E a pessoa leva e depois me liga, mas rapaz, que livro que você me vendeu, que beleza, cara. Estou me gabando um pouquinho, né? Então, o livro para mim não tem idade. E eu não tenho nenhum livro meu esgotado. E não vou ter enquanto estiver vivo esgotado 100%. Inclusive agora está mais difícil ainda de ser esgotado porque eles estão na Amazon. Mas aí, você falando sobre contador de história, a Jeana Guiar estava lá em Salvador, no stand lá da Iscariz, contando histórias ao meu lado, eu vendendo meus livros e ela contando histórias. E eu comecei a perceber que não só ela, outras escritoras sergipanas e uma boa parte dos escritores que apresentaram livros na Bienal de São Paulo, e na Bienal de Itabaiana, até tem um exemplo para dar, na última Bienal, livros juvenis e infantis. É um público ávido para ler. Os pais vão, levam a família. Eles não se preocupam muito em consumir, eles se preocupam mais em pagar a despesa de livros. De quem compra livro, normalmente é garotinhas de 7 anos, 6 anos. Lá na Bienal de Salvador, que aconteceu agora, eu fui 3 dias, eu sempre vou a alguma Bienal que eu consiga ir, tinha um canto, um espaço, o centro de convenções são dois blocos imensos, e lá no fundo, o bloco mais frequentado era o bloco dos contadores de histórias. Sempre estava se revezando contadores, né, de histórias. Acho isso muito bonito, isso é muito bom. Interessante, porque a Bienal... Não, mas não era isso que eu queria perguntar. A Bienal já perguntei. A questão... Nós passamos os últimos anos por uma fase muito complicada, que foi a pandemia. Né? Aquela coisa, não gosto nem de lembrar. Mas que teve um lado positivo. O número de livros vendidos e leitores cresceu muito durante a pandemia. Claro, as pessoas estavam em casa, né? Os colégios fechados, aquela coisa toda, o mundo parou, você tinha que fazer alguma coisa, lia, né? Então, houve um acréscimo de leitores, estatística feita recentemente, mas acabou a pandemia, né? Tudo volta ao normal, entre aspas, né? Porque normal mesmo vai demorar muito tempo para a gente voltar, porque a coisa foi muito violenta, né? Muito complicado. Perdi muitos amigos, enfim, não vou lembrar disso mais. Mas, enfim, hoje você sente que aumentou ou tem sido bom o número de pessoas leitoras ou que adquirem livros, ou leitoras principalmente? Então, um evento como esse da Bienal do Livro... Estou falando de Sergipe, falando nosso aqui. Um evento como esse da Bienal do Livro de Aracaju vai mostrar bem isso aí, eu espero que mostre. Se a gente conseguir, o seu programa vai ajudar a gente a atingir as famílias, a irem para o evento e aproveitarem, assim como outras bienais, a de Itabaiana fez isso. Isso. Essa última teve um problema que foi em cima do Natal, na véspera do Natal, os colégios já estavam desarticulados, não estavam mais em atividade. Ela já tem vários escritores, vários colégios inscritos. Ela estava me dizendo que são... Que vão na sexta e no sábado. Escritores já inscritos? 140. 140, que número bom. E colégios com garotada indo, estão tentando o Vale Livro, que é um ingrediente essencial para esse tipo de coisa. E sobre a quantidade de leituras, a Fátima Iscariz, eu fiquei 3 dias,
a Bienal, eu vim na segunda, a Bienal de Salvador terminou na sexta. E ela postou lá no grupo de escritores reunidos, aquele grupo que eu organizei. Saracura, eu estou surpresa com a quantidade. Eu ainda tive estoque para aguentar. Muitas dos expositores não acabaram o estoque, não trouxeram o suficiente. Enquanto eu estava lá, eu vendi alguns livros, porque eu vendia mais na conversa, de boca em boca, mas muita gente já vinha com relação de livros e pacote de livros, sempre fila nos 5 caixas que a Escaris manteve lá. Eu acho isso fantástico. Vou contar uma historinha para vocês que me emocionou muito. Eu tenho uma filha, enfim, e ela me mandou um convite para eu ir na Escaris. É um convite, havia uma festa lá na Escaris, alguma coisa assim, nesse sentido. E eu fui com minha mulher, que ela é filha de outra mamãe, outra minha ex-mulher, uma pessoa muito querida também. E quando eu cheguei lá, era o lançamento do livro dela. Pô, surpresa boa, hein? Pois é. E ela tem 14 anos. Sabe? Foi. E depois ela disse, não, agora você vai me dar entrevista no programa. E ela veio aqui me dar entrevista no programa. O que eu acho isso fantástico, porque você está criando grandes escritores, criando o futuro. Está entendendo? Eu vou pedir ela para se inscrever na Bienal do Livro de Aracaju, com certeza, viu? Vai estar lá, porque, inclusive, o livro passou agora por revisão e está maravilhoso o livro dela. Sou suspeito para falar, né? Será que claro. Mas eu tenho que falar. Mas então, eu acho que esse movimento literário em Sergipe, principalmente em Aracaju, mas no interior também, Glória está tendo muito bastante, forte, bastante muito forte, Itabaiana, Distância, né? Eu acho que esse movimento literário que está acontecendo na nossa capital carece de uma Bienal decente, carece de uma grande Bienal, carece de um projeto desse, como você está fazendo, Lani, para que a gente consolide, certo? A nossa história na literatura. E a gente tem a nossa Academia Sergipana de Letras, que faz parte, eu faço parte lá da Garcia, né, do movimento Antônio Garcia, faço parte da Academia Aracajuana de Letras também, com muito orgulho. Que essas academias se unem, certo? Nesse processo cada vez mais de difusão da nossa arte literária, que eu acho que é fundamental. Acho que é por aí. Não tem computador no mundo que substitua o livro. Não tem. Não tem. Você ia falar, você está doido para falar? Diga, sabe? Não, eu sempre estou doido para falar, mas... É porque a produção também está me apertando ali, porque verdade, a gente tem homenagem para Valtinho, do acordeão, que foi para o céu hoje, enfim, mas... Mas aí o que eu quero dizer é o seguinte, é que temos que aplaudir a iniciativa das duas garotas, quer dizer, modo de falar, de organizarem, um evento com o nome Bienal, que é um nome que tem marketing, tem carisma dentro. Tem forte. E que atrai a cidade de Aracaju, as famílias de Aracaju, dá um pulo lá no shopping, Parque Centro, ali pertinho do mercado. Isso. Quais são os dias? Aracaju Shopping Center. 17 e 18. Próxima semana. Da próxima semana, sim. 17 e 18. Sexta e sábado. Sexta e sábado. Não atrapalha ninguém. Todos lá na Bienal. Eu vou estar lá. Vamos ver se a gente faz uma matéria. Quem sabe a gente não faz um programa ao vivo de lá, né? Fizemos em Itabaiana. Temos que fazer. Vamos ver se a gente não sabe fazer agora da Bienal de Aracaju. Conte com a gente, sempre, sempre, nós estou aqui à sua inteira disposição. Se quiser vir na quinta-feira, para a gente divulgar mais a Bienal, pode vir, manda quem você quiser, manda um monte de escritor, a gente enche o estúdio de escritores, de leitores, se for preciso, para a gente, sei lá, a gente se conhecer mais. Um bate-papo, né? Os escritores vão adorar. Fizemos um grupo. Uhum. No WhatsApp, e é muita troca de figurinha. Depois me bota nesse grupo. Será que ela tá no grupo também? Eu sim. Os cadastrados. Está cadastrado? Ótimo. Obrigado por ter vindo, uma honra muito grande receber aqui, parabéns. Vou estar lá, como eu disse anteriormente, e tenho certeza que será um sucesso. Obrigada a oportunidade. Que bom. Vai ser sim, com certeza. A gente volta já já.
Cultura é o que a gente faz.